E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo. Deixa eu só ajeitar aqui, né? Que é aquela história de sempre, sem a placa de captura, não posso fazer muita coisa. Ok. Bom, pessoal, dos jogos originais, eu tenho uma novidade para falar para vocês. Jogos completos, eu comprei esse jogo completo. Achei isso legal e com uma promoção do Gold, paguei um baratinho nele, R$ 14. Usei uns créditos que tinha. Ok, mas como ele já foi apresentado na versão demo, vamos então dar continuidade e nosso próximo vídeo de hoje será, vamos ver, né, jogo pra caralho que tem aqui. Vamos dar preferência ao jogo sem capa. Todos estão com capa, menos esse aqui. E o último, bom. Não, o último tem. Então, como o único sem capa é esse. Não, tem o Halo também sem capa. Então vamos nesse aqui. Sem capa, vamos dar preferência a ele. Call of Duty World at War. September, 1954. Cara, eu tenho a impressão que eu já joguei esse jogo alguma vez, eu já gravei. Mas vamos gravar de novo. Esse vai ser então mais um. Depois ainda tem os livros pra regravar. Quer ver se uma marca d'água dele?
Caralho, eu esqueci. Chega até ser engraçado na segunda. Pô, esqueci mesmo. Prestando atenção aqui na câmera, inclusive vou consertar ela. Pera aí. Ok, agora sim. Pô, já deu 9 minutos de jogo, mas também teve uma decisão muito grande no começo. Vamos até mais um pouco. Porra!
isso prova que eu estou despreparado para uma guerra. Não deu tempo. Ah, de novo, cara, não tem problema. Não, tá mais pra frente, fez um checkpoint. Ah, merda, granada errada. Caraca, tio, sai daí, tá travando. Smoke!
fudeu. Fiquei parado aqui um minutinho, deu ruim total. Ah, não, isso é péssimo. Achei um pouco mais de munição, subir. Caralho, não. Vou tentar a última vez agora, pra ver o que fala. Eu lembro desse jogo, cara. Eu lembro que eu parei, que eu quase tô parando no mesmo lugar. Caraca, mas eu acho que é um dos pontos mais difíceis do demo. Bom, galera, então nós jogamos realmente por aqui. Paramos duas vezes nesse mesmo lugar. Falou, pessoal. Até o próximo vídeo.